não vai se fazer sozinha. Batalha. Sombra. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Volto já já. Aqui estou eu. Sempre pense em uma saída. Te peguei. Oi, a gente se viu. 0 a 2. Batalha Doomfist. Só por meio do conflito, você abusa da minha paciência. Atirador, deixe para mim. Para sua segurança, fiquem atrás da barreira. Vocês não vão escapar. Da barreira. Vocês não vão escapar.
prata. Jogada da partida.